Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de Deus Pai, fonte de toda a luz da vida, a paz de Jesus Cristo, que nos redime, e o amor do Espírito Santo estejam convosco. Em nome do Senhor, saudamos os peregrinos que se encontram aqui na Capelinha das Aparições em Fátima. Estendemos a nossa saudação a todos os que nos acompanham através dos meios de comunicação social, nas suas casas, em viagem, em situação de doença ou reclusão, ou em qualquer outra circunstância. Estamos na semana de oração pelos seminários, que este ano tem como lema: O Senhor não pensa apenas naquilo que tu és, mas em tudo aquilo que poderás chegar a ser. Frase que se encontra na recente exortação apostólica Cristo Vive, do Papa Francisco. Ao contemplarmos hoje os mistérios da luz, iremos partilhar também algumas frases da referida exortação numa perspectiva vocacional. Nesta oração, peçamos ao Senhor, por mediação de Maria, pelas vocações sacerdotais e pela paz no mundo, principalmente nos países e regiões onde ela não existe. Rezemos também pelas nossas intenções pessoais e pelas que são recomendadas a este santuário. Damos ainda graças pelo dom da chuva que nas últimas semanas tem caído. No primeiro mistério luminoso, meditamos no batismo de Jesus no Rio Jordão. O batismo de Jesus significa a sua entrega incondicional à humanidade até às últimas consequências. O Papa Francisco diz-nos que o dom da vocação não é algo que se recebe e se guarda como um troféu numa estante, mas é algo dinâmico que exige uma disposição de conversão e de entrega aos outros ao longo de toda a vida. Daí que esse dom seja também exigente. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vossa palavra, Senhor, é luz dos meus caminhos. Afastai-me do caminho da mentira e dai-me a graça da vossa lei. Para mim vale mais a lei da vossa boca do que milhões em ouro e prata. A vossa palavra, Senhor, é luz dos meus caminhos. No segundo mistério, meditamos na autorrevelação de Jesus nas bodas de Caná. Neste mistério, meditamos na atenção de Maria e na sua solicitude, na sensibilidade de Jesus perante uma situação humana difícil, na fé dos que andavam a servir à mesa, que os levou a fazer tudo o que Jesus lhes disse. Só assim foi possível que o melhor vinho surgisse no fim do banquete. Diz o Papa Francisco: quando o Senhor suscita uma vocação, não pensa apenas no que és, mas em tudo o que poderás, juntamente com Ele e os outros, chegar a ser. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A vossa palavra permanece eternamente, imutável como os céus. Desviei os meus pés de todo o mau caminho, a fim de guardar a vossa palavra. A vossa palavra, Senhor, é luz dos meus caminhos. No terceiro mistério, meditamos no anúncio do Reino de Deus com o convite à conversão. Jesus inicia o seu ministério nas margens do Mar da Galileia com o convite: arrependei-vos e acreditai na Boa Nova. Logo de seguida, chama os primeiros discípulos, que eram pescadores, homens simples, mas dos quais fez as colunas da Igreja. Diz o sucessor de Pedro: a certeza de que o Senhor capacita os que escolhe para a vocação a que chamou faz recobrar o ânimo diante dos limites e fragilidades pessoais e ajuda a fortalecer o sim ao percurso feito a dois com o Senhor. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Thank you.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vossos preceitos me tornei prudente, por isso aborreço todo o caminho da mentira. Odeio e abomino a mentira, mas estou afeiçoado à vossa lei. A vossa palavra, Senhor, é luz dos meus caminhos. A transfiguração do Senhor que meditamos neste quarto mistério é o momento de revelação da sua verdadeira identidade e missão que o trouxe ao mundo. No Filho de Deus, também nós descobrimos a finalidade última para que fomos criados, a fim de não malbaratarmos a vida, o grande dom de Deus para nós. Por isso, diz o Papa Francisco aos jovens, vós não tendes preço, deveis repetir sempre isto, eu não estou em leilão, eu não tenho preço, sou livre. Apaixonai-vos por esta liberdade que nos é oferecida pelo Senhor Jesus. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e
vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.